Quero falar para você da Goldgraf, se você ainda não conhece, olha só, é uma fábrica de tintas aqui da nossa região. Então, você que tem aí uma casa de tintas, uma casa de material para construção, entre em contato com a Goldgraf para você também poder vender os produtos maravilhosos que a Goldgraf trabalha. E ela produz aqui em Saltinho, entrega, tá? Para todo o estado de São Paulo, entrega própria, caminhão próprio. Eles fazem tudo lá com muito carinho. E olha, a tinta é diferenciada da Goldgraf, viu? A tintas e texturas você encontra lá. Então entre em contato, você lojista que tem uma casa de tintas. Aliás, eles dão oficina, eles dão workshops aí para sua equipe, para, né, explicar todos os tipos de tintas e texturas que eles trabalham, ensinam técnicas também. Então entre em contato, você lojista, no 99662-9611. Pode ligar no fixo também da Goldgraf, 19-3439-2223. Goldgraf, que fica lá em Saltinho, no bairro Nova Colina, na Avenida José Piveta, número 1077. Goldgraf, colorindo seu futuro.